Tempo passa. Mas e hoje, como é que você se sente vendo isso? Por um lado, eu me sinto feliz porque ainda bem que eu não continuei tocando do jeito que eu tocava, entendeu? Hoje eu vejo isso e eu penso isso. É, seria, acho que seria uma pena, né? Se eu não tivesse amadurecido e trabalhado e aperfeiçoado e cada vez mais buscado orientações melhores e tudo mais, né? Mas por outro lado, dá saudades assim de um tempo que não volta, né? E que por um lado era muito fácil também, era assim, ai, que bonitinho, que gracinha, que fofinho, sabe? Coisas assim. Hoje em dia eu sou mais um agora, né? Imagina, realmente uma ingenuidade incrível, né? No que eu falava, no que eu tocava, não sei o quê. É inevitável, com o passar do tempo, as pessoas elas vão formando uma casca em volta delas, né? Não tem jeito. Incrível. Adorei, ótimo. Toda semana eu ligava para minha mãe do alojamento Poliedro, né? A gente tinha um orelhão lá, comprava cartão e falava bastante com minha mãe. E toda vez, toda conversa, né? Minha mãe dizia aquilo ali: filho, eu tenho certeza, você vai entrar no IME, né? Você vai passar esse ano e vai começar a estudar essa parte de saúde e vai desenvolver um novo tratamento para câncer de pulmão. E com esse tratamento a gente vai curar seu pai. Era assim, era conversa, não era coisa de uma vez ou outra, era quase toda a conversa, ficava naquele incentivo, né? E aquilo era sempre uma coisa a mais que tinha, tô estudando, não, isso aqui, eu vou poder usar isso daqui não só para a população em geral, mas eu também vou poder utilizar isso daqui pro caso do meu pai, entendeu? Então, se chegar até lá, eu aprender essas técnicas, puder aplicar para câncer de pulmão e conseguir salvar meu pai, para mim aquilo ali, realização suprema, entendeu? Vou batalhar bastante para isso. Atualmente, eu sei. Vários tratamentos que são utilizados para câncer de pulmão. Se, por exemplo, naquela hora tivesse como, ah, pai, você está tomando isso daqui, mas já tem um tipo de pesquisa que está falando dessa possibilidade, né? Agora, por exemplo, eu conheço como é que é a chance de tratamentos alternativos, que não só ainda não tem toda a metodologia para serem disponibilizados e tudo, mas são tratamentos teste. Era uma coisa que era totalmente desconhecimento minha na hora. E agora, a gente sabe esse tipo de realização de testes, tratamentos alternativos, né? Tem institutos dedicados à pesquisa do câncer muito qualificados aqui no Brasil, fora do país também. E eu tenho certeza que na época, entendeu? Se eu tivesse, por exemplo, a visão que eu tenho agora, eu poderia ter ajudado mais o meu pai. Mas não era aquilo, naquele momento não tinha como. Mas agora eu sinto que eu posso trabalhar nessa mesma área. Não necessariamente para uma pessoa, mas sim para qualquer um pode ter câncer. Qualquer um pode ter câncer. Pode ser alguém da minha família, alguém, família de um amigo próximo, pode ser uma pessoa do outro lado do mundo. E não só câncer. Agora, o legal de você mexer com engenharia na área de saúde é que você abre a sua visão. Você pode. Atualmente, eu estou trabalhando com câncer, eu trabalho com malária, eu trabalho com chagas, trabalho com o que aparecer. Entendeu? É aquilo, eu leio um artigo científico e eu me sinto interessado. Olha, aqui tem um tratamento para isso, será que se fizessem isso não seria melhor? E aí eu mergulho naquela linha. Thank you.
escrever é muito difícil. E muitas vezes eu me sinto culpada assim, comigo mesma, porque eu sento para escrever menos do que eu gostaria, ou me dedico menos do que eu gostaria, mas ao mesmo tempo eu sinto uma força, assim, uma presença assim, que simplesmente me puxa para aquilo. Eu sinto, na verdade, um poder criador muito forte na minha atividade crítica, sabe? E isso é uma coisa que, sei lá, muitas vezes eu pensei se eu estudava teoria, se eu tinha essa relação tão forte assim com o estudo da literatura mesmo, porque seria mais fácil para ganhar dinheiro, porque tem mais bolsa de estudo, porque tem profissão. Mas não, eu acho que faz parte do meu jeito, assim, de lidar com isso, esse ato de montar e desmontar e remontar de um outro jeito. E tanto a ficção quanto a crítica estão nesse mesmo processo. Quando você finalmente chega lá, quando pode dizer aqui estou, quando pode quase pensar em um fim de linha, uma conclusão, aí você percebe que era tudo só o começo. Os caminhos são tantos e as perguntas tão numerosas, como ter certeza de cada escolha ou da escolha de cada palavra? Cultivar a sabedoria da incerteza, como já dizia Milan Kundera. Esta talvez seja a lição maior. Porque quanto mais eu estudo, quanto mais escrevo e penso e tento chegar a algum lugar, mais o universo se dilata. Mais consciente eu me torno de tudo que não sei nem vou saber, dos livros que não lerei e das palavras que não serão escritas. E se os momentos de clareza se alternam com os de escuridão, o que permanece é precisamente essa necessidade de prosseguir. Alô? Alô? Oi, aí, tudo bem? Tá, é tudo ótimo. Palestra foi um sucesso e tem uma novidade. Oi? Consegui um emprego em Nova York. Que beleza, fala. Maravilha, pai. Tá, então, tudo bem com você? Tá, é tudo ótimo. Palestra foi ótima, tá tudo melhor impossível. Já comprei tudo a feijoada, viu? Já comprou feijoada? Tudo. Feijoada é bom, mas cerveja é melhor. Tem que comprar cerveja. Então tá bom, pai, combinados. Beijo. Beijo grande, fica com Deus. Tchau.